galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Twins. Os novos killers do Dead by Daylight. Sim, novos porque são dois, tá bom? São dois killers em um, tá ligado? São gêmeos, na real, né? São gêmeos, e é a mulher e o capetinho ali que fica no peito dela. Meu Deus do céu, ninguém esperava. Ela tava esperando que fosse o Wendigo e tal. Pemba nenhuma, velho. Killer original deles. Achei muito legal a aparência, mano, e tô ansioso pra ver como é que vai funcionar esse poderzinho dele, mano. Nesse iniciozinho aqui eu vou explicar pra vocês os três novos perks que veio com eles. E vou explicar o poder também, vou tentar ler ali, explicar um pouco por cima. E na gameplay a gente entender melhor como é que ele funciona, tá bom? Só bora, velho. Tá aqui o novo poderzinho deles, tá bom? Que, mano, é mó doideira isso aqui, ó. A minha habilidade especial é o vínculo de sangue. Eu tenho que apertar e segurar o botão de poder pra soltar o Victor, que o Victor é aquele que fica ali no meu peito, tá ligado? Pra soltar ele, então eu mando ele no Survivor. Aí eu posso alternar entre a Charlotte, que é a mulher, e o Victor, que é o capetinho ali no peito dela, apertando o botão de habilidade. Então eu posso ser quem eu quiser quando eu soltar o Victor, eu posso ser o Victor ou ela. Vamos ver como é que isso funciona, mano. Quando tá por conta própria, o Victor aciona Instinto Assassino, revelando pra Charlotte a silhueta dos sobreviventes que estiverem andando ou correndo perto dele. Então, basicamente, quando eu tô movendo a Charlotte, quando eu tô controlando a Charlotte, o survivor que o Victor estiver perto vai me notificar e eu vou saber que os survivors estão ali pra poder ir direto, tá ligado? Interessantíssimo, véi. E os sobreviventes que ouvirem o guincho do Victor estarão suscetíveis. No entanto, o Victor pode ser esmagado pelo sobrevivente enquanto Charlotte estiver sendo controlada, tá? Então, se eu não estiver controlando o Victor, os caras podem pegar e esmagar ele. Que doideira! Ele deve voltar pro meu corpo depois de um tempo, né? Se esmagado, o Victor tornará a crescer em Charlotte passado um tempo. Exatamente, velho. Ok, ok. Deu pra entender. Ataque especial é atacar controlando o Victor. Segure o botão de habilidade para carregar um atacar e aperte o botão de ataque para executar o golpe. Nossa, então eu vou poder... Quando eu controlar, eu vou poder dar hit nos caras. Nossa, nice pra caralho, velho. Que isso, mano. Que delícia. Vamos ver como é que isso vai funcionar, mano. Se eu acertar um atacar, causar um sobrevivente, faz com que ele solte os itens que estiver levando. Nossa, é tipo um Franklin Demise, velho. Se o sobrevivente estiver com a vida cheia, Victor se agarrará a ele. Enquanto estiver nas garras do assassino, o sobrevivente sofrerá dos efeitos do estado de lacerado, alheio e incapacitado. Nossa senhora. Ok, ele vai demorar mais pra se rilar, vai ficar sem raio de terror, um monte de viagem aí, velho. Ele não pode entrar em armários nem passar pelo portão de saída. Meu amigo, vai ser tipo uma trap da Pig, tá ligado? Se eu conseguir botar o Victor no cara, ele não vai conseguir fugir. E as auras sobreviventes próximas serão reveladas. O sobrevivente pode concluir a ação remover para esmagar o Victor nessa situação, entendi. Se o Victor errar o ataque, ele ficará momentaneamente vulnerável e poderá ser esmagado pelo sobrevivente. Tá, entendi. Então deve ser um pouco complicado de acertar o hit com ele. Tá, deu pra entender direitinho, velho. Deu pra entender direitinho. Vamos ver na prática agora, mano. Eu vou com uma outra build, tá bom? Porém, eu vou explicar agora as três perks que vieram aí com eles, fechou? Então vamos explicar aí. Vamos ver o que vocês acham, mano. Só bora. Acumulador. Tá bom? Que basicamente eu recebo uma notificação quando começam a abrir um baú e ou quando pegarem um item e se eu tiver pelo menos 48 metros deles, tá ligado? Então é pra ver se os caras pegar um baúzinho, pegar o item, eu vou saber que eles estão ali e já posso ir. E se eu tiver com stack suficiente, dois baús vão surgir sozinho, tá ligado? Vão aparecer assim no mapa sozinho, então é mais pra eu ter localização, eu não achei um perk tão bom na real, mas ok, né? Ok, é aceitável. Aqui o Opressão. Tá bom? Que esse perk eu achei muito, muito interessante, mano. Basicamente, quando eu chutar um gerador, os três geradores são escolhidos aleatoriamente e eles são chutados também, tá ligado? Eles começam a regredir. Então, bem interessante, velho, tá ligado? E se um dos geradores estiver sendo consertado, vai acionar uma skill check difícil pros caras que estiverem fazendo pra ver se eles erram e tal, né? Então... very interesting, velho. Porque, tipo, se um cara tiver fazendo gerador, vai ser inútil, né, esse perkzinho. Mas como ativa a skill check, é bom, é um perkzinho anti-gerador, né. Vamos ver como é que funciona na partida. Esse aí eu vou usar, mano. E aqui o Cope de Grace, que basicamente toda vez que o gerador é concluído, eu ganho uma stack. E pelo que eu entendi, pelo que eu tô entendendo, velho, eu não sei se eu posso estar errado, mas... toda vez que eu for dar um long hit, ele vai consumir uma stack.
E esse long hit vai em 100 metros pra frente. Mano, long hit de 100 metros, eu sou muito burro ou é isso que tá escrito ali? Eu li em português e inglês e foi isso que eu entendi. Todo gerador que é concluído, eu ganho uma stack. Aí toda vez que eu for dar um long hit vai muito, muito longe, vai em 100 metros. Que doideira é essa? Vamos ver como é que vai funcionar essa partida, ver se eu tô certo mesmo. A gente vai testar, mano, só bora, velho. Hoje, no dia que esse vídeo tá saindo, vai ter livezinha jogando com esse killer novo também, tá bom? Teve muita novidade, tem os Auto Heaven foram mudados, tá bom? Foram tudo reformulados, os mapas estão lindos. Eu vou mostrar tudo isso na live de hoje, junto com a nova Survival e os novos perks dela, tá bom? Então quem quiser ver isso tudo, só colar aí, primeiro link na descrição, que hoje vai ter livezinha, vou estar jogando ao vivo com vocês aí. Fechouzers, mano! Bom, explicado os três perks novos, tá bom? Eu vou usar dois deles na partida. E vamos ver a build que eu montei aqui. Eu upei ela pra caramba, tá bom? Gastei 2 milhões de blood points, mais que isso até. Gastei muito ponto, peguei muito perk bom. E montei uma build muito boa, mano. Que é essa buildzinha aqui, tá bom? Buildzinha aí que eu montei pra ela. Eu vou usar dois dos perks, tá bom? Ensináveis. Um lá eu achei bem bosta, então eu vou usar só esses dois aí do meio. Junto com o Barbecue. Barbecue de Chile e o Save the Best, tá bom? Que são perks que eu sempre uso aí no canal. Então não vou nem explicar, os dois eu já expliquei. E essa build que eu vou usar, fechou, mano? E aqui eu vou com esse addonzinho aqui, o peão de madeira, que basicamente é pra aumentar moderadamente o tempo que um sobrevivente leva pra remover o Vitor, tá bom? Porque eles, né, eles esmagam o bichinho, então deve ter um tempinho pra fazer isso, e aí isso aí aumenta o tempo, né? O cara demora mais pra conseguir fazer, pra jogar um tempinho. E aqui o biscoito dormindo, porque caso eu... provavelmente eu acho que caso eu erre um hit com o Vitor, é, diminui, né, o cooldown, então eu já consigo voltar e conseguir tentar dar outro hit mais rápido. E bem por cima mesmo, que eu não sei como é que vai funcionar, não sei como é que funciona o poder, só sei na prática, é, na teoria sim, mas na prática vamos descobrir agora, mano. E aqui eu vou com Memento Mori de Ébano, tá bom? É muito estranho em português, velho, eu botei em português pra ficar mais fácil vocês entenderem tudo. Aí, mas aí eu vou com o Ebony Mori, tá bom, pra poder ver, pra gente ver como é que funciona o Mori deles também, né? Vamos ver como é que vai ser essa doideira aí, mano. Então é isso, gente. Bora pra partida. Ok, bora lá. Bora lá, velho, meu Jesus Cristo, mano. Meu Jesus, calma, o jogo tá no ultra, velho. Eu vou botar no low, né? Que aí fica mais suavinho. Tá, vamos entender isso aqui. Eu posso soltar o Vitor. Eu vou dar um hitzão nela. Beleza, já vamos ver como é que é o hit, ok. Nossa, ok, beleza. Vou quebrar essa paredinha aqui que ela é boa. Vamos ver se já é pra soltar o Vitor, velho. Eu quero achar alguém. Ó, vou tentar soltar por aqui assim, ó. Aí, soltei o Vitor. Agora eu sou o Vitor. Aí eu posso carregar pra atacar, é isso? Pera, ela pulou de novo? Ah, tá, eu tenho que carregar mesmo, tá. Entendi. Calma, ela foi pra cá. Oi, é, oi, é. O que acontece com a Charlotte lá? Carregar. Ah, tá, entendi. É tipo o dash do Demogorgon mesmo, tá. Entendi, entendi. E eu tô com a Dom pra... Ok, ok, entendi pra caralho. Ah, é muito difícil. Para de me esmagar. Babáculas, ela me esmagou. Babácula, tá, ok, ok. Tamo entendendo, tamo entendendo. É tipo o dash do Demogorgon mesmo, velho. Ok, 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 ok. Entendi, entendi, tá, ok, vamos lá, velho. Vamos lá, vamos mais dar mole não. Agora eu já entendi como é que funciona, velho. Já posso soltar o Vitor de novo? Já posso soltar o Vitor. Vou soltar ele, vai. Oh, foda-se, vamos soltar ele, mano. Caralho, eu quero o Vitor, velho. Eu quero dar meu dashzinho, meu primeiro dashzinho, mano. Aê, é tipo o Demogorgon mesmo, a mesma coisa. Oh, hello? Tudo bom, amiguinha? Que isso, que isso? Eu garrei nela. Ah, eu garrei nela porque ela não tá machucada. Entendi, entendi. Quando o cara não tá machucado, eu agarro. Ela fica ali agarrada. Entendi, entendi. Tá, faz sentido, ok. Eu vou lá, mano, ver o que tá acontecendo. O Vitor lá agarradão nela, velho. O que tá acontecendo isso aqui, mano? Eu, hein, vou pegar ela aqui, vai. Se ele vir salvar, toma. Quer dizer, ela, né? Se o Ash vir salvar, já era. Não, tá safe, tá safe. Ah não, o Ash também tá machucado. Tá, entendi. Então quando o cara tá machucado, o Vitor derruba. Quando não tá machucado, ele só... Ele machuca o cara e ele fica agarrado. Entendi, tá. Eu já posso soltar ele de novo? Já posso, já posso. Vou soltar ele, vai. Bora, Vitor. Bora, Vitor. O bagulho aqui é doido. Ok, ok. Ele pode me esmagar se eu errar o hit. Eu acho que é isso, mano. Tá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Se ela subir a escada, ela tá morta.
Yep. Droga, ela desceu, mano. Não esperava por essa. Não me matem. Hello, é isso. Caramba, que doideira esse killer, cara. Eu não posso pegar. Agora eu posso controlar a Charlotte, entendi. E o Victor vai ficar solto por aí. Pode crer. Tá, vamos voltar aqui no gancho que... Ah, eles estão aqui no gerador, pode crer. Tá, tá, tô entendendo. Tô entendendo, velho. O cara correu pra cá. Tô entendendo. Ah, tá, ele tá pra cá, nice. Ok, mano. Tá correndão. É, beleza. Acabaram mais um gerador lá, tá suave. Vamos só pegar os caras, só não quero achar obsessão. Quero pegar minhas 8 stack do Save the Best, mano. Nice, sabia que ela ia voltar, era bem óbvio. Agora ele grudou no... Olha, ele tá me notificando onde tá todo mundo, tá vendo? Que delícia, velho. Que delícia, mano. Ó, meu long hit vai muito longe mesmo, porque eu tô com aquele perk lá. Pode crer, velho. Oi, Nia, tudo bom? Eu já posso dar mole na mina aqui. Ok. Long hit vai muito longe, pode crer, velho. Que viagem é essa, mano? Eu posso controlar o Victor se eu quiser? Ok, amiguinho, vai pro base, uma lenda, velho. Ok. Entendi, velho. Tá, vou pegar o cara ali então. Vai. Ah, ele vai relaxar, ok. Vou voltar pra cá. A nova survival é muito bonita. Eu amei ela, velho, de verdade. Era óbvio que ele ia fingir que ia pular, né? Era muito óbvio. Vamos ver como é que ele quebra a pallet. Ela, no caso. Ok, ok, ok. Ela dá uma pressão no bagulho. Eu já posso dar uma mole, mas eu não vou fazer isso, né, velho? Não vou fazer isso, né, coitado dos caras, mano. Vou dar uma mole no terceiro gancho. Ainda vamos descobrir como é que é o mole. Dead hard, saber que ela ia usar. Esse cara aqui tá morto, velho. Não tem nem o que ele fazia. Só um dead hard, na real, né? Mas acho que ele não tem, não. Só vou bater nele mesmo. Beleza, vou botar ele no gancho junto com a mina lá. Só bora, velho. Não, não, not today, no. Caramba, tá diferente. O blind tá bem diferente, velho. Ok, mano. Aorai, velho. Bom, até agora eu não tô achando muito forte, não. Porém, interessante. Tá, o Victor já voltou pra mim, né? Ok, eu vou tentar controlar ele agora, vai. Vai lá, Victor. Bora, Victor. Bora, Victor. A mina correu pra cá, vamos tentar pegar ela aqui. Ela tá aqui ainda, ok, nice. Ah, meu Deus! Que isso? Eu saí voando, mano. Vai salvar, ok? É isso. Agora vem cá, amiguinha. Vem cá, amiguinha. Tá achando que é festa, mano? Tá achando que é festa? Vem cá, eu vou pegar você com o meu Victor, mano. O que aconteceu? Ela usou dead hard? Que isso? Ah, ela tá me esmagando! Não me esmaga! Try hard, mano. Como é que os caras me esmagam? Tipo, eu dei o dash e ele me esmagou. Eu não entendi nada. Não tô entendendo nada, mas ok. Hello? Toma aí. Toma aí. Vem cá, Nia. Eu vou soltar o Victor nela. Eu vou soltar o Victor nela. Eu vou soltar o Victor nela. Vem cá, amiguinha. O Victor pula a janela, será? Deixa eu ver. Não pula, hein. Ué, agora ele pode me esmagar, ó. Mano, por que que não tá pegando? Por que que o hit não tá pegando? Será que é difícil mesmo? Não entendi, véi. Não sei se só é difícil mesmo. Eu não vou matar os caras ainda não, eu quero mais partida. Quero entender, não quero matar ninguém, velho. Nossa, que mentira. Eu só li o hit porque eu conheço esse jogo, né, mano. Vou ficar só derrubando os caras, não vou matar ninguém por enquanto. Eu quero entender. Nossa, o Victor aqui bugado, velho. Soltar ele de novo, mano. Só tem que achar os caras, daí eu solto ele. Tô aqui embaixo? Não. Correndo pra lá, tá, vamos soltar ele, vai. Vamos ver. Carregar ataque e eu ataco ele. Pronto, é isso, mano. Por que que não tá atacando? Não tô entendendo. Um cara desceu aqui. Ok, aí eu clico aqui. Entendi, agora ela pode voltar pra me esmagar. Ai, não conseguiu, ok. É só se eu errar o hit, entendi. Ela consegue me esmagar, no caso agora ela não vai conseguir. Porque, tá, entendi, então não posso errar o hit. É isso, bati nela. Perfeito, deixa ela no chão, nice. Você não pode me esmagar, querida, ainda. Ih, dead hard. Se eu clicar só, não acontece nada. Nice, derruba ele também, ok. Entendi, velho. O cara pode me esmagar enquanto eu derrubo. Ah, não, sai. Não tem tempo. Ah, ela conseguiu, droga. É muito rápido. Tá, entendi, velho. Que viagem esse killer, mano. Ok, vamos lá, velho. Vamos lá que eu tô treinando, mano. Vem cá, amiguinhos. Nossa senhora, quase que eu pego, mano. Só dá a volta aqui, velho. Ele vai fazer o quê, mano? A lenda. Ele é a obsessão? É ele. É o dead hard, menino. Não tem dead hard, não? Calma, eu quero o Victor, velho. Hello, ó o Victor aqui. Tá, então eu não posso errar hit, senão os caras conseguem me esmagar, entendi. Nossa, bateu, nice, linda, véi. Linda demais, mano. Vou vir pra cá, que isso? Ai, que medinho que deu de mim mesmo. Nice. Tamo aprendendo, velho. Lindo demais, mano. Lindo de se ver, cadê o cara?
Tá, agora eu vou voltar pra Charlotte. Vamos ver o que, que o Victor faz. Ele fica aqui? Suavinho, tranquilinho? Ele fica aqui tranquilo, mano. Eu não vou dar mole nele ainda não, calma. Vou quebrar essa parede aqui. Ó, o Victor me revelou onde o cara tá, ó. Ah não, ele tá me revelando o cara do chão, pode crer. É que eu não vou enganchar ninguém, que eu não quero que ninguém morra agora. Ainda quero treinar mais, velho. Que viagem é essa, mano? Ó o outro ali. Tá, vai rilar, só bora então, vai. Mais chase, mais chase. Só bora, amiguinho. Hello, Ash. Nossa, os caras quase acabando de vir aqui, tryhards, velho. Tudo bom, mano? Ok. Agora eu vou controlar o Victor, vai. Eu prefiro, preciso achar a Nia primeiro. A Nia tá aqui, né? Mas eu não quero matar a Nia, velho. Vai lá rilar todo mundo, Nia. Vai, vai, vai lá rilar. Vai lá rilar, Nia. Vai lá rilar. Ela acabou o gen, ok. Eu vou controlar o Victor, vai. Pra dar mais graça. Cadê? Rila a mina, vai. Rila ela. Rila ela, cadê? Rila aqui, rila aqui. Ah, rilou. Nice, ok. Vamos atrás da Nia agora, vai. Não, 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 não. Eles conseguiram, droga, velho. É, tu não pode arriscar muito hit com ele, não. Senão os caras te esmagam easy. É, eu já vi que não é um killer tão forte, né? Porém, divertidíssimo. Tá, agora eu vou começar a matar mesmo. Não. Nossa, meu long hit vai muito longe por causa do perk, pode crer, velho. Realmente, o que eu entendi tava certo. Ah, a Nia nem foi pro gancho ainda. Perfeito, eu vou enganchar ela então. É, tem dois caras que nem foram pro gancho. Viajei, mano. Eu sou uma lenda, velho. Ok, mano. Agora eu vou começar a matar, senão eles vão acabar o Gens e GG, tá ligado? Tô dando muita chance. Eu não vou fingir que eu não tô vendo. Ela vai ficar aqui me olhando. Não vai ter jeito, velho. Eu vou soltar o Victor, eu acho. Pera, o que, que o cara tá fazendo? Ah, entendi. Ok, vamos quebrar aqui. Pra pegar ela. Entendi, miguinha. Eu vou movimentar ela. Vamos ver o Mori dela agora. Vamos ver o Mori. Não sei nem se ela foi pro gancho, na real, essa mina. Não sei, eu acho que foi ela que não foi. Eu vou enganchar ela então, depois a gente dá o Mori. Ah, ela já morria, que maravilha. Pra mim ela nem tinha ido pro gancho. Tá, vamos soltar o Victor, vai. Sem errar hit. Sem errar hit, velho. Vamos dar um Morizão. Quero o Mori, eu quero o Mori, meu parceiro. Tá presa, amiguinha. Agarrou nela e agora eu volto pra Charlotte. Entendi, porque ela não tava machucada, pode crer. Vamos nela agora, velho. Aí, tá agarrada com o Victor, toda errada. Ela não consegue, eu acho que tacar pallet, nem pular janela, nem nada, enquanto ele tá agarrado nela. Daí, GG, ó. Nice pra caralho. Ela, realmente, ela que falta enganchar. Peguei na pallet, eu sou muito louco, velho. Ok, tamo safe, tamo safe. Nossa senhora, que delícia jogar com esse kill, muito legal, velho. Vambora. Na cor pra lá, eu já posso soltar o Victor, ele ainda tá nela. Achei que ela ia camperar aqui, sei lá. Camperar a pallet. Já posso soltar o Victor, vamos soltar o Victor então, vai. Já salvaram ela ali, ok, só bora. Meu Deus do céu. Baitzão. Tudo bom? Agarra nele, volta pra Charlotte. É isso. Agora vamos voltar aqui no cara que tá aqui no gancho. Calma, ele tá por aqui. Eu vou tentar dar a volta por aqui mesmo. Hello? Ele pode tacar pallet? Eu acho que ele não pode não. Ah, ele soltou o bagulho agora. Beitado, miguinho. Beitado, miguinho. Ih, não tacou a pallet e morreu. Ah, não. Aqui tem... Nossa, pegou. Nice. Tá, agora eu vou mementar ele. Vai. Vou mementar ele, velho. Nossa, ok. Entendi perfeitamente o killer, mano. Entendi perfeitamente. Agora é só achar uma build excelente pra ele. Essa build aqui tá até funcionando bem, né, velho? Olha, ok. Só bora. Botar ele aqui, mementar ele ao pôr do sol, ver minha reação ao momento. Só bora. Meu. Meu amigo, que Flórida, véi! Meu Deus, muito legal, mano. Muito legal mesmo. Que doideira, véi. Muito bom, adorei. Excelente. Tudo bom, amiguinha? Agarra nela, volta pra cá. Nossa, muito maneiro, Mori. Muito maneiro mesmo. Ok, agora agarrou nela, agora é só... Ah, aqui, vamos na linha então, vai. A outra tá machucada mesmo. Vou dar um walkzão aqui pra cortar a red light. Só que ela tá no looping muito bom. É só ela pegar a check aqui. Pulou, deve ter balance lane. Ainda bem que ela não pegou a check, pelo menos. Beleza, beitada. Agora eu quero soltar o Victor nela. Eu já posso soltar o Victor? Não. Tem que esperar um pouquinho. O Victor vai voltar agora pro meu colo, ó. Pronto, voltou. É isso. Aquela barrinha ali significa o Victor voltando. Tá, entendi. Vou dar a volta por aqui. Ela vai correr pra lá, ok. É só seguir ela. Vamos tentar acertar, mano. Aê, tem que ter, é só ter calma, velho.
Ok, mano, e cadê o outro cara agora? Cadê o outro cara? Vem cá, amiguinha. Vem cá, amiguinha, cadê você? Where are you, man? Eu vou deixar, vou voltar pra Charlotte pra pegar a Nia. Eu vou enganchar a Nia, porque a Nia eu sei que não morre. Caramba, que nervoso que dá esse Vitor, velho. Meu Deus, mano. Caraca, muito legal, adorei demais, velho. Você tá doido, hoje vai ter live, hein. Hoje vai ter live com esse Pemben, aguardem. Que vai ter livezinha no bagulho, meu irmão. Ok. A outra no barbecue tá lá, nice. Vitor. O Vitor vai ficar ali, mano, é tranquilinho. Ah, vou controlar o Vitor, pronto, vou controlar o Vitor, velho, pra ir até ela. Nice, só bora, é isso que eu vou fazer. Ela fica parada ali mesmo, pode crer. Pra onde será que ela foi, essa menina? Nem lembro o nome dela, é um nome mais estranhão. Não lembro o nome dela. Ela tá ali? Ah, tá aqui, nice, ok, bora atrás dela. Tan, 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 tan. O Vitor tá chegando, meu parceiro. Beleza. O Vitor não perdoa não, Ni. Imagina se o Save the Best funcionasse pra ele, que incrível que seria. Só beitar assim, ó. Vai ficar carregando aqui. Nice! É igual o Demon Gore, é bem semelhante. Nossa, pior que eu tava falando na live que eu queria um killer que bigulhasse, que desse dash. E não é que dá mesmo? Nice pra caralho, mano. Só bora, agora vamos enganchar. Ah, o Xander é esse, ok. Que bosta, velho. Que bosta, velho. Não, então vem cá, vou pegar você com o Vitor, querida. Comigo é assim, mano. Comigo é assim, velho. Nice pra caralho, mais chance de usar meu Vitorzinho. Opa, pulou devagarinho, entrou no corredor e morreu. É, morreu. Não tem nem o que ela fazer. Só um dead hard mesmo. Aê, caralho. Agora sim, GG, mano. Carrumpas, velho. Tá. Interessantíssimo. Deu pra entender bem como é que funciona, mano. Ainda não sei dizer se é um que ele é muito forte, porém não é fraco. Fraco não... Oh, é sério, Vitor? É sério mesmo? É sério mesmo, Vitor? Ô, Vitor, tá de sacanagem, você é muito bonitinho, velho. Você é muito bonitinho. Que bonitinho que ele é. Desculpa. Vitor, eu não vou conseguir passar. Olha, esse Vitor, eu vou te contar um negócio. Não é fácil não, sabe? Eu vou sumir! Ok, eu vou enganchar aqui, vai. Não, enganchar não. Dá memento aqui mesmo, ó. Ao pôr do sol. A outra morreu no chão, meu Deus, ok. GGzão, mano. Ela vai dar esporrada, quebra a perna, quebra o pescoço, quebra a costela. Meu Deus, são dois Mores. São dois Mores. É o Mori quando o Vitor tá comigo e o Mori quando ela tá sozinha. Faz sentido total. Carapaz. Sem palavras pra esse killer, esses killers. Muito legal de enfrentar. A minha primeira opinião é que não é um killer tão forte, porém, um killer super, super divertido de jogar. Meu amigo do céu, amei. Me diz aí nos comentários o que vocês acharam. Eu gostei muito. Meu Deus, que gameplay demorada. Muito gostosinho de jogar. Não enjoei nem um segundo. Não quis acabar a partida porque tava muito legal. Então, aconselho a comprarem, tá bom? O único perk que eu achei muito bom foi o do Long Hit, que eu não usei perfeitamente, porém deu pra ver que o Long Hit vai realmente muito longe, então pode funcionar muito bem pra vários killers, mano. Só bora ver, né, velho? Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? Hoje, mais tarde, tem live, tá bom? Tem livezinha aí já. Jogando com ela, treinando mais, montando builds, conversando com vocês, fechou? Muito obrigado pra quem acompanhou, tá bom? Vai ter muito vizinho com eles no canal. Amei essa DLC, vai lançar só em dezembro, tá bom? Então, ainda não lançou, é só a PTB, fechou? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.